de uma caixa de costura, pano, linha e agulha, nasceu uma menina valente, Emília, a boneca gente. Nos primeiros momentos de vida, era toda desengonçada, ficar em pé não podia, caía, não conseguia nada. Bobote, Anastácia, corram, venham ver. Emília, fala! Fala, Emília, fala! Mas que gosto horrível de sapo na boca! Ai, eca, eca! Eu, hein? Que caras são essas? Ai, ai! E vocês? O que estão fazendo aqui? Vocês sabem por que elas estão com essas caras de... corujas secas? Ai, ai! E quem são vocês? Quem são vocês? Vamos lá. Você, fala o seu nome. Maristela. Que legal! Você, quantos anos você tem? 16. Que da hora! Você, agora vai ser uma pergunta interessante. Eu quero saber se você gosta de estudar. Gosta? Não. Você não gosta de estudar? Olha aqui pra ser tão...